Tá fechado. Ó, tu não me engano, se esse ponto meu do outro canto tá com o meu. Ô, Rodrigo, Ué, foi perigo o cara de baixo aí, mano. O cara de cair de baixo dá um pico. E aí, vem o Zubi rodando. Eita, riqueza de Deus. Não, não, que trava a luz agora. Oi, Nath. Oi, Nath. Seu carro tá entrando água ali. Ô, Valdeiro. O pai do Davião hoje amanhã. E agora, né? O Davião hoje encheu tudo. A vida da minha também, não tem mais um tomado aqui pro botão água lá no meio do curva. Na vida lá, né? Tá meio. Ô, já pegou muita água. Já tem mais de um carro d'água, não tem nenhum? Tem mais de um carro d'água já. Tem um caminhão já, doido. Tá aí, maluco. Um caminhão vem pra cá, eu vi quando botou aqui. Vem pra cá, pra cima desse pé daqui. É não. Agora ele tá vindo. Hein? Agora dali tá vindo forte, né? É por aí que tu cai, ô maluco.